Fala galera, estamos aqui no SAS em um super evento de batalha. Dessa vez estamos aqui de Pachycephalosaurus Preto versus Pachycephalosaurus Branco. Geral está gritando aqui alucinadamente. Lá na frente estão os branquinhos lá. Tem o T-Rex, eu não sei se ele vai participar ou ele é o juiz. Eu não sei, mas a gente está aqui já se preparando para a épica batalha. Vamos ver se iremos conseguir eliminar algum Pachycephalosauro. Será que conseguiremos? Ih, rapaz, tá valendo. Foi. Vai começar a batalha aqui. Vamos lá. Ih, já estão espancando ali o coitado do Pac. Esse Pac aqui é nosso time ou não? Já nem sei. Vamos lá. Vamos começar aqui. Toma, pegar esse aqui. Vai atrás dele. Ih, tomei uma cabeçada do Pac. Miserável! Ah não, vamos se preparar, pera aí, deixa eu me afastar um pouco. Vamos verificar aqui, esse aqui ó, tá sozinho. Acertei, toma, perfeito. Beleza, consegui acertar ele. Os Pac lá estão lutando, vamos tentar ir atrás de algum. Não podemos ir no meio dos brancos porque, né, vai ser complicado a nossa vida. Caraca, olha quanto branco ali. Toma, acertei, ai, atrás dele. Nossa, olha quantos, hein. Vai correndo. Tá, eu tenho que me recuperar aqui um pouquinho, vou me afastar e deitar. Vamos lá, pronto, beleza. Olha a batalha frenética rolando ali, ó. Tá vindo um Pac branco da minha direção, ele acha que eu não enxerguei ele, mas eu tô enxergando. Ah, voltou, beleza. Aí, ó, eu sei que a gente não tá totalmente recuperado, mas vamos ficar aqui junto. O pessoal tem que ficar unido, sério. Não dá pra ir assim, loucão. Pelo menos, eu não sei se aquele cinzinho ali do time oposto é o nosso. Eu acho que ele é de todos. Porque estão tomando cabeçada tanto dos brancos quanto dos pretos. Eu não sei mais. Que loucura. Ó aqui, ele tá perseguindo um ali. Beleza, tem um aqui sozinho. Bora nele. Vamos lá. Aí, aqui. Ah, acertei. Toma, deitamos. Boa. Aí, deitaram outro. Agora bora pra cima. Vamos lá. Aí, ó. Toma, acertei. Ah, me acertou. Nossa, agora mais uma porrada eu já era. Pelo menos eu tô vendo que tem quatro branquinhos ali. Vamos pra cima. Tem outros vivos? Ah, eu acho que a gente vai conseguir ganhar dessa vez. Bora, calma. Deixa eu pegar aqui o ângulo certinho. Vamos ali. Caraca. Toma. Vou pegar esse aqui. Esse aqui, ó. Ó, vamos atrás dele. Isso, volta aqui. Vamos pegar. Ai, rapaz. Tem alguém atrás de mim? Não. Ah, não! O cara do meu time, ele me eliminou! O cara do meu time me eliminou e eu tava indo derrotar o cara, velho. Não acredito nisso. Beleza, pelo menos a gente sabe que tem mais dois rounds aí. Vamos lá então se preparar. Vamos, monstro. Bom, galera, retornamos aqui então para a próxima batalha ou próximo round. E estamos agora de Parasauro Preto Black. E vamos ir contra os Parasauros White, que estão lá do outro lado. Infelizmente, o primeiro confronto que teve, que era dos Pax, a gente perdeu. Os Pachycephalosaurus Pretos foram derrotados. Mas vamos ver agora se a gente consegue. Tudo bem que a gente foi, né? A gente tomou uma cabeçada do próprio companheiro quando a gente ia eliminar outro Parasauro. Mas tudo bem, acontece, né? No meio da batalha, isso tende a acontecer. Vamos ver se a gente consegue agora eliminar algum. A gente conseguiu ajudar alguns, né? No caso. Mas vamos ver agora se a gente vai conseguir eliminar alguma coisa. Brotou ali o Goku pra dar um oi pra gente. Oi, eu sou o Goku. Então, bora atacar. Vamos lá. Só que eu vou andando aqui, né? Tô de boa. Geral tá andando aqui, só que metade foi correndo. Vambora, vamos bem na manha. Por quê? Por que a gente vai na manha? Porque a gente tem que segurar aqui, né? A nossa estamina, filho. Não dá pra ir correndo. Aquele ali já era. Ih, caraca, ele deu um chutão ali no outro. Ó, estão se aproximando. Os outros aqui estão vindo? Tem um pra trás. Tem um meio camuflado ali, ó. Beleza, vamos lá. Vambora. Vamos pra brincadeira agora. Tem uns ali que estão meio juntinho. Eu vou tentar salvar os caras do lado aqui. Qual lado a gente vai? Tá cheio de branco ali. Vamos pra esse lado. Ó, o cara vindo aqui. Não, foi pra lá. Beleza. Tô dando fadadac. Aqui. Vambora. Errou! Ah, velho, errei. Eu achei que ele ia reto. Nossa, foi muito ruim agora. Opa. Aí, ó. Toma, acertei. Beleza. Acertei de novo. Boa. Ih, tomei cabeçada. Ah, eu achei que ele ia vir de novo. Não, errei. Ah! Ui, quase. Vem aqui. Olha que... Do nada apareceu um cara na minha frente. Tá, lá estão lutando, beleza. Caraca, vamos pro meio ali. Vamos se divertir. Aí, ó, tá vindo. Toma, acertei. Acertei outro. Aí, ok, acertei dois. Aí, pegou.
Muito bom. Aí, ó. Fomos bem, fomos bem. Aí, acertei? Acertei, eu acho. Pegou. Ah, esse aqui vai cair. Opa! Aí, caiu! Derrubamos, vamos pro próximo lá. Vambora, vambora. Aí, aí, acertou. Não, não, acho que pegou. Maravilha. Beleza, estamos indo bem, tem alguns outros brancos lá. Eu acho que a gente vai ganhar dessa vez. Opa, vamos ajudar aqui nosso amigo. Vambora, vamos atrás dele. Volta aqui, volta aqui. Aí, derrubaram ele. Toma, e toma. Ah, é, acertei duas cabeçadas pelo menos. Eu devia ter dado, né, os chutinhos. Realmente. Calma, calma. Aí, ó, toma. Eu acho que ele tá cansado. Aí, ih, rapá. Ih, rapá, vamos fugir. Ih, rapá. Corre. Que isso? Boa, boa, boa. Aí, deram coisa nele. Ah, consegui acertar pelo menos. Caraca, velho. Tem outros brancos vindo pra cá. Nossa. Esse cara não cai, velho. Ah, caiu agora, finalmente. Vamos aqui. Aí, aí, aí. Toma. Toma. Aí, já era esse aqui. Já era. Já era, cai, velho. Aí, caiu. Eliminamos, ok. Perfeito. Aqui tem um branquinho. Caraca, o cara tá cheio de vida, parece. Quero mais. Esse aqui tá sozinho contra todo mundo. Mas lá embaixo tá uma loucura. Tá, beleza. Calma. Aí, ó. Aí, acertei. Beleza, acertei. Calma. Tá, correu lá pra baixo. Covarde, vai, covarde! Caraca, como que ele ainda não cansou? Vamos deitar aqui. Ui, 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 ui. Ainda bem que eu me levantei bem na hora. Muito bom. Ó, tá vindo os outros paras aqui. Cavalaria! Vambora! Oh, cara! Nossa! Passou o maluco do nosso lado. Deixa eu girar. Quem é que a gente vai pegar, será, agora? Ó, tá vindo um branquinho correndo. Vem. Aí, acertei. Acertei. Nossa, tá vindo outro. Acertei. Ai, caraca, tô contra dois aqui. Socorro. Aí, fugi. Beleza. Consegui escapar. Vamos deitar aqui. Recuperar. Enquanto isso, os outros estão lá também. Já faleceu um monte. Caraca. Uma batalha frenética. Enquanto a gente deita aqui, fica se curando. Fica recuperando. A batalha tá rolando solta. Vamos levantar porque tá vindo um aqui correndo. Toma, acertei. Eu acho que pegou no meu amigo, mas tudo bem. Acertou o cara também. Ali, ó. Toma, já era, já era, já era. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aí, pegou. Vambora, vambora. Vem aqui, vem aqui. Aí, ó. Acertei? Calma. Acho que tá pegando ele. Vem aqui, velho. Cai. Ó, tá vindo outro, boa. Toma, acertei também. Ah, volta aqui. Tá difícil, velho, tá difícil. Tá difícil. Ah, os caras acertaram aqui, velho. Aí tá vindo todo mundo contra mim. Tem três, não, eu vou cair. Aí, toma. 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 Nossa. Nossa, da onde veio tanto branco? Não tinha tanto assim. Socorro. Ai, galera, a gente caiu de novo. Pelo menos foi no final, dessa vez foi lutando bravamente, conseguimos derrotar pelo menos uns dois ali que eu vi, a gente feriu muitos, é que é muito parasauro, galera. Mas, vamos ver quem é que vai ganhar agora. Vamos esperar os resultados. Vejam em seus olhos o mesmo medo que tomou meu coração. Poderá vir um dia em que a coragem dos homens termine, quando desertarmos nossos amigos e trairmos os laços de amizade. Mas este dia não é hoje. Hoje nós lutamos! E retornamos aqui, pessoal, para o último round. Dessa vez vamos lutar contra os Triceratops brancos. Vamos ver se dessa vez a gente vai conseguir vencer. Infelizmente acabamos perdendo novamente o segundo round dos parasauros, no caso, né? Vamos ver se dessa vez a gente vai sair melhor. Os pretos aqui já estão se preparando. Agora parece que tem bem mais, então a luta vai ser completamente tensa. Vamos se posicionar aqui e daqui a pouco marchar. E o pessoal já começou aqui a avançar. Vamos avançando. Força, cavalaria. Caraca, tá épico, galera. Vamos lá. Ó, estão vindo, ó. Já mandaram atacar aqui. Estamos nos aproximando. A cavalaria está indo para a direita, enquanto o resto do pessoal está indo para a esquerda. Vão se dividir. Os brancos estão se aproximando aqui, na verdade, amarelados. Não parece ser branco, não.
Ó, começou as batalhas do outro lado. O cara tá indo kamikaze no meio da galera. Tá nem aí. E nós aqui do lado, ó. Tentando flanquear. Boa, vamos flanquear. Boa, galera. Isso aí. Isso aí. Estamos flanqueando, chegando por trás aqui. Ó, já começou ali, ó. Já deram um pisão em um. Estamos nos aproximando. A gente vai chegar aqui por trás. Boa, aquele lá tá dando cabeçada em todo mundo. Vamos chegar aqui. Isso aí, o pessoal tá vindo. O cara tá desesperado ali. E a batalha rolando aqui do lado, né? Loucura. E a gente que passeando aqui, andando tranquilamente, como se nada tivesse acontecido. Tem até um ninho ali, ó. Bora, agora a gente tá cercando. Será que essa estratégia vai dar certo? Será que essa estratégia irá consagrar a nossa vitória? Não sei, vamos pro meio agora. Calma, tem que cuidar pra não acertar o nosso amigo. Ali, ó. Ali, ó. Isso, isso. Isso, vai fechando eles. Boa. Ó. Toma. Aí. Peguei. Ai, caraca. Tomei chifrada. Mas não tem problema. Caraca, essa chifrada nem doeu. Aqui nós constrói fibra. Nossa, pisei. Acertei. Sonic Boom. Vou pisar nele. Calma. Calma, calma. Vamos se afastar aqui. Eita, eita, chegou o cara do... Toma. Um pisão. Ali, eliminei. Beleza, menos um. Caraca, todos três sangramentos. Nossa senhora. Nossa senhora. Nossa senhora. Ó, o outro caiu ali também. Boa. O cara derrotou dois, cara. Double kill ali. Caraca, a gente mal lutou e já teve que deitar, né? Enquanto isso, tá rolando ali a batalha frenética. Eu vou me juntar ali no meio pra eliminar aquele cara rapidamente. Vamos lá. Então tem que cuidar pra não tomar cabeçada. Vambora, vambora. Calma, calma. Calma. Aí, acertei. Beleza. Boa, pegou nele. Esse cara não vai cair, velho. Tô com três sangramentos ainda. Vem pra cá, amigão. Isso aí, vem pra cá. Toma. Toma. Não pegou? Ataca, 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 ataca. Pela... Aí, acertei de novo. Nossa. Não deitou o cara, velho. Cai, velho. Aí. Vai cair agora. Toma. Eliminei. Dei na cabeça. Headshot. Aê. Olha o outro vindo ali, ó. Olha o outro vindo. Vem então. Vem aqui. Tá correndo, ó. Vamos pra cima. Três sangramentos, tá nem aí, né? Três sangramentos mesmo. Calma, calma. Aí, ó. Beleza. Peguei. Acertei. Ô, louco, velho. Cai dando cabeçada aqui. Toma. Nossa. Agora já era. Calma, calma. Olha ele vindo, olha ele vindo, olha ele vindo. Toma. Excelente, deitamos já aqui. Ah, não, tá vindo mais um aqui, velho. Deixa eu deitar. Toma, toma, toma. Aí, ok. Tá indo pra lá? Tá indo pra lá. Beleza, vamos deitar. Calma, três estragamentos, tá lá quatro. O cara ali tá olhando, se ele vir pra cá eu me levanto. Ó, tá vindo. Aí, tá chegando, tá chegando, tá chegando. Pelo menos o pisão. Ah, velho. Nossa. Toma, toma, dei dois pisão, deixa ele bem machucado. Perfeito. Aí, ó. Caiu ali. Opa, vamos se levantar que ele tá vindo de novo. Toma, pisão de novo. Agora ele tá bem machucado, pelo menos. Ó, pelo menos, galera, olha o jeito que a gente deixou ele. Muito bom. O cara tava completamente curado, chegou em nós, a gente acertou dois pisão nele, ou três, algumas cabeçadas, de repente. E aí deixamos ele muito machucado. Vou esperar um pouquinho aqui, daí eu dou o resultado pra vocês, mas a gente foi muito bem dessa vez. Muito bem mesmo. Aí pessoal, perfeito, ganhamos aqui, os Triceratops saíram vitoriosos, os pretos no caso, né, porque todo mundo era Triceratops. E bom, então é isso, espero que vocês gostassem, se divertido, não esqueça de deixar seu likezão e principalmente ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Grande abraço a todos, valeu, até mais e tchau, fui! With the